Ufa, fim de desvio. Depois de quase 50 km de chão, tá doido, velho. Que desvio é esse, meu patrão? Isso não é um desvio, não. Salve, salve, galera. Rapaz, entrei na Bolívia, a alegria durou pouco, velho. Cheguei aqui, aí consegui um Wi-Fi do nada. Coloquei o endereço da Western Union, fui lá pra sacar. Aí fiz uma transferência rapidão e acelerei pra lá pra sacar, né? Cheguei lá, velho, era um banco da Western Union. Mó transtorno, velho, pra sacar esse dinheiro. Não consegui. A moça falou que só amanhã às 8. E eu tinha que levar uma cópia do passaporte e do RG. E como que eu vou tirar uma cópia do passaporte e do RG se eu não tenho um centavo de bolivianos? Beleza. Ah, detalhe, para entrar no banco precisava de uma máscara também, que custava um boliviano. E eu não tinha nem 10 centavos, quanto mais um boliviano, que é mais ou menos um real, eu acho. Aí beleza. Aí tinha um cara na rua, ele falou, ó, eu te empresto o boliviano, você compra a máscara lá, depois você me devolve. Beleza. Aí fez assim. Aí depois eu saí pra fora, falei pro cara que não consegui sacar, só no... Resumindo a história, eu dei 20 reais pro cara por um boliviano, 20 reais. Quando o cara tá na chuva é pra se molhar, né, galera? Aí falei, beleza. Resolvi a pendência lá no banco. Falei, e agora? Onde eu vou dormir, velho? Aí ele falou, ah, tem uma praça ali e tal, beleza. Mano, quando eu cheguei lá só tinha, tipo, gente rica na praça. Falei, pô, pra mim dormir aqui vai ser complicado, né? Aí comecei a dar uma volta na cidade, rodei. Parei aqui nesse posto da polícia aqui, ó. Falei com aquele senhorzinho ali, não sei se vocês vão conseguir ver. Expliquei a situação pra ele, falei, ó, só vou ter dinheiro amanhã. Preciso de um lugar pra mim dormir hoje. Ele falou, não, beleza, pode ficar por aí mesmo. Aí vou passar a noite aqui e amanhã vocês vão ter mais notícias aí desse perrengue brabo de hoje aí, galera. Véi, um conselho. Eu já tinha falado isso e eu caí no meu próprio erro. Não entre no país, galera, sem ter nada da moeda local. Não entre no país. Pelo menos uns 100 ou 200 conto, velho. Não entre. Tem que ter um pouquinho da moeda local, beleza? Valeu. Até amanhã. Aí, galera, falei pra vocês, estou aqui na tipo uma delegaciazinha, né? Do lado da rodoviária, aqui é a rodoviária da cidade de... Acho que é não sei o que, Montes, Belos Montes, alguma coisa assim. Vila Montes. Alguém tem a barraquinha ali, ó, no cantinho. Policial aqui, velho, gente boa, hein? O Cafonel pode ficar aí de boa. Coloquei a moto aqui, ó. Não sei se vocês vão ver que a GoPro à noite é meio ruim, né? E é isso aí, vamos passar a noite por aqui e amanhã pegar o dinheiro lá no banco às 8 da manhã e meter marcha aí, se Deus quiser. Com dinheiro fica tudo mais fácil, né? Embora, graças a Deus, hoje acredito que foi um lugar tranquilo pra descansar a cabeça aí. E é isso aí, faz parte do show, vacilei. Eu sou uma pessoa que pode se dizer que já tem uma certa experiência e vacilei na questão do dinheiro, mas faz parte. O que importa é que estamos na estrada e vamos continuar, se Deus quiser. Valeu! Fala galera de Fã Pelo Mundo na área, bom dia a todos aí, como eu falei pra vocês, dormi aqui ontem, ó, em frente à delegacia de polícia de Vila Montes, galera. Mano, passei mal perrengue, depois eu vou explicar melhor pra vocês essa história aí. Questão de entrar num país sem ter dinheiro do país é muito complicado, velho. Ontem eu já tava desesperado, fui pra lá, fui pra cá, parei aqui no cara e perguntei se eu podia dormir aqui. O cara falou, pode ficar aí. Aí eu vou ter que esperar hoje aqui até as 8 da manhã pra ir no banco. Graças a Deus que os bancos aqui abrem cedo, né? Se fosse no Brasil, que é 10 horas da manhã, ia ter que ficar aqui até as 10. Mas é isso aí. Fazer agora um cafezinho aqui, ó. Fazer um cafezinho aí, tomar esse café e vou lá pra porta do banco esperar abrir. Depois a gente continua a viagem aí. Valeu? Tamo junto. É isso aí, galera, tô saindo aqui de onde eu dormi. Graças a Deus eu cheguei aqui, o rapaz deixou eu dormir aí, o policial. E foi tranquilo também aí, graças a Deus, velho. Você tá doido, tava
preocupado, mas foi tranquilo. Deus é bom demais. Simbora, agora eu vou lá pro banco e esperar abrir, pegar o dinheiro e acelerar. Você tá doido, mano. Ontem eu fiquei no veneno aqui, hein? Vou comprar um chip hoje de internet. Assim que eu pegar o dinheiro, eu vou comprar um chip, mano. Tá louco, velho. Olha, esse postinho aí, talvez o cara poderia deixar eu dormir aí, não sei, né? A galera aqui é muito cara fechada, velho. Galera é muito cara fechada, mano. Não sei se eles têm medo ou se não gosta de turista, mas as primeiras impressões que eu tive foi essas. O pessoal é muito cismado, mano. Aí, mas graças a Deus o policial lá foi da hora, velho. Cheguei lá, troquei uma ideia, ele já, não, pode ficar aí. Aí, deu tudo certo. Agora é... pegar o dinheiro aí e meter marcha. Aí, ontem eu tava aqui, velho. Eu ia dormir por aqui, né? Na porta do banco ali. Ia dormir lá na porta do banco. Dormir não, né? Eu ia ficar lá, porque o cara não consegue dormir num lugar desse. Aí fui rodando, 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 até que parei lá naquele negócio lá e deu certo. Agora espera essa benção abrir aqui, ó. Que abre... abre às 8. Cara, engraçado que aqui a Western Union é um banco mesmo, normal. Olha lá, o Banco Union, né? Nos outros países só tem tipo uns agentes, igual eles falam. Aqui não, aqui é um banco mesmo. Agora é isso aí, galera. É esperar. Eu tô bem no centro da cidade aqui. Tem até o Mercado Central ali, ó. Agora eu vou esperar abrir aí e desenrolar as paradas. Valeu. Uma quadra. Graças a Deus, galera. Graças a Deus eu consegui pegar o dinheiro aqui. Você tá doido, mano. Muita treta pra pegar o dinheiro na Bolívia, mano. Muita treta. Perguntar pra esses rapazes aqui se eles sabem onde vende chip. Bom dia, amigo. Tudo bem? Onde consigo comprar um chip para celular? Ali? Graças. Eu pedo parar a moto aqui, sabes? Olá, graças. Tá fechado. Isso aí, galera. Graças a Deus. Marcha, fi, marcha. Vamos embora. Agora só preciso achar um posto para encher o tanque e o galão. Dizem que aqui é treta para abastecer. Vamos ver, né? Tem um posto ali. Eu vou logo tentar lá. Primeira, segunda quadra. Sem gasolina não dá, né? Simbora. Aí galera, fala galera, é igual o pessoal falou mesmo, um amigo, você tem que ir no posto, encher o galãozinho, aí você vem, despeja na moto, depois se você quiser mais, você vai lá de novo, na moto eles não colocam, beleza? Agora eu vou abastecer a moto aqui, acelerar, que hoje eu me atrasei bastante por causa dos negócios que eu tive que fazer, valeu? Isso aí galera, fui lá, enchi uma vez, enchi o tanque que já tinha gasolina, né? Aí depois fui lá de novo e completei o galãozinho pra andar com ele cheio. Acho que eu perdi a tampinha do galão, tá aqui. Agora tô com 21 litros de gasolina, vai dar pra rodar bastante. Valeu! Rapaz, eu vou ter muita história pra contar dessa cidadezinha aqui, viu? De Vila Montes, velho. Tu tá doido, mano. Você tá doido, você tá doido. Mas graças a Deus,
Deu certo, deu certo. Ó, outra coisa, galera, outra coisa. Bolívia, mano, você não consegue Wi-Fi, você não consegue. Ou seja, velho, entrou na Bolívia, primeira cidade, você para, procura um lugar e compra um chip de celular com internet. Eu comprei um chip aqui, a segunda menina disse que essa internet dura um mês, né? Vamos ver. Se Deus quiser, vai durar e vai dar certo. Quando eu chegar no Peru, a mesma coisa, comprar um chip do Peru. É igual um amigo meu falou, o Andrew, tem umas economia que não vale a pena, galera. Economia de um chip, eu paguei 20 bolivianos, deu mais ou menos aí uns 15, 16 reais. Tem umas economia que não vale a pena. Então fica a dica aí, velho. Beleza? É, ó, Argentina, Chile, beleza. Viajei sem precisar de chip do local, mas aqui, velho, não dá, mano. Não dá. Bolívia principalmente. Peru, não sei, mas vamos descobrir também. Tá? Comprei aqui um chip, ó, da marca Entel. Entel. A menina disse que tem internet pra um mês. Vamos ver, né? 20 bolivianos eu paguei. Agora vamos voltar pra ruta aqui, abastecido, com grana no bolso, graças a Deus. Ah, outra coisa. Já ia esquecendo de falar pra vocês. A gasolina aqui, paguei 3,22. 3 bolivianos e 22, galera, no litro. Cara, eu acho que deu aí uns 2,80 a gasolina. Acredito que deu uns 2,80. Eu já ouvi falar que para estrangeiro era o dobro. Não vi isso aqui não, cara. Me cobrou o normal. Me cobrou o normal que tava na bomba lá, beleza? Então vamos que vamos, galera. Vamos que vamos, que aqui na Bolívia são 9h15, no Brasil 10h15. Na Bolívia é uma hora a menos. Você é louco, amigão. Passei uns venenos de ontem para hoje, mas só serve para sair mais fortalecido. Simbora. Tudo bem? Sim. Puedo seguir? Já, já. Gracias. Salário de Uyuni? Uyuni? Sim. Tarija. Por Tarija? Essa cá mesmo? Sim. Muchas gracias, amigo. Simbora, simbora. Caramba, aqui eles põem um bagulho na BR, velho. Uma corda lá atrás também tinha quando eu entrei, né? Vocês viram. Só que lá era o exército. Aqui é um negócio de vigilância. Você vinha voado ali, se lasca, viu? Simbora.